Olá pessoal, hoje nós vamos dar início a mais uma videoaula. Eu vou ensinar para vocês a execução da flor em crochê margarida dupla. Ela tem duas camadas de pétalas, como vocês estão vendo, e uma camada de folha. Nós vamos usar para a execução desta flor o fio Duna Brilho na cor rosa pink com ouro, que é esse daqui, de numeração 6092. Vamos utilizar também o fio Duna na cor verde, que é este daqui, de numeração 9392. E vamos utilizar o barbante branco, de numeração 4x4, e uma agulha Duna de 3 milímetros. Vamos iniciar a nossa videoaula então. Iniciando a nossa videoaula, nós vamos pegar o fio pink com a parte curta aqui na frente. Vou girar o meu fio aqui entre os dois dedos, jogando ele para trás. Vou pegar a agulha, colocar abaixo do fio aqui, trazendo o fio na frente. Vejam que se formou aqui um anel. Nós vamos trabalhar aqui com uma correntinha e na sequência vamos trabalhar 8 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vamos aqui fechar o nosso anel, vou puxar o fio mais curto desta forma, unindo os nossos pontos. Vou aqui no primeiro ponto baixo onde nós iniciamos a carreira, introduzir a agulha, buscar o fio e arrematar com um ponto baixíssimo. Vou subir agora uma correntinha e vou trabalhar no primeiro ponto baixo aqui no fio atrás. Vejam que eu vou introduzir a agulha desta forma e vou trabalhar aqui um ponto baixo. Novamente, no mesmo lugar, outro ponto baixo. No segundo aqui, nós vamos trabalhar mais 2 pontos baixos. 1, 2. Vamos aqui na terceira correntinha, mais 2 pontos baixos. E nós vamos trabalhando por toda a volta da carreira, sempre 2 pontos baixos acima de cada ponto baixo da carreira de base, até finalizar a carreira. E volto com vocês com a carreira pronta. Finalizada a carreira, vejam que aonde nós tínhamos 8 pontos baixos, trabalhamos 2 em cada ponto de base, ficando 16 pontos baixos nesta carreira. Agora, vou aqui no primeiro ponto baixo onde nós iniciamos, vou introduzir a agulha aqui atrás no fio, e vou arrematar com um ponto baixíssimo. Vou subir uma correntinha, vou trabalhar aqui neste mesmo ponto baixo da carreira de base, 2 pontos baixos dentro dele. 1, 2. No próximo, atrás aqui no fio, vou trabalhar um ponto baixo. No seguinte, 2 pontos baixos. 1, 2. No próximo, um ponto baixo. No seguinte, 2 pontos baixos. E nós vamos trabalhando dessa forma por toda a volta da carreira, sempre alternando até finalizar a carreira. E volto com vocês com a carreira pronta. Aqui finalizamos mais uma carreira. Lembrando que na carreira anterior tínhamos 16 pontos baixos, agora aqui nesta ficamos com 24 pontos baixos. Vamos aqui no primeiro ponto baixo inicial, atrás aqui no fio, introduzir a agulha e arrematar com ponto baixíssimo. Vou subir uma correntinha, no primeiro ponto baixo inicial vamos trabalhar um ponto baixo assim. No segundo, vamos aqui atrás, no fio, trabalhar um ponto baixo acima do ponto de base. No terceiro, nós vamos trabalhar 2 pontos baixos.
Então, são um ponto baixo, dois. Vejam que fizemos um ponto baixo acima do primeiro, acima do segundo fizemos mais um, e acima do terceiro trabalhamos dois pontos baixos no mesmo lugar. Vamos repetir novamente, um ponto baixo acima do ponto de base, no próximo mais um ponto baixo acima, e no próximo vamos trabalhar dois dentro dele. Nós vamos trabalhando dessa forma por toda a volta da carreira, até finalizar. E volto com vocês com a carreira pronta. Mais uma carreira finalizada. Lembrando que na primeira trabalhamos com 8 pontos baixos, na segunda trabalhamos com 16, na terceira com 24 e nessa daqui fizemos com 32 pontos baixos. Nessa próxima carreira, que na verdade é a quinta carreira, nós vamos trabalhar também com 32 pontos baixos. Vamos trabalhar um ponto baixo na direção de cada ponto de base. Vamos aqui no primeiro ponto baixo, no fio atrás, vamos arrematar aqui com ponto baixíssimo. Vamos subir agora uma correntinha, vamos no mesmo lugar trabalhar um ponto baixo. No seguinte, outro ponto baixo. No próximo, mais um ponto baixo. E vamos trabalhando desta forma por toda a volta da carreira, repetindo os nossos 32 pontos baixos. Lembrando que a nossa margarida, ela vai ter 16 pétalas. Por isso que nós precisamos dos 32 pontos baixos. Bom, eu vou terminar essa parte e retorno para nós iniciarmos a execução das pétalas. Bom, pessoal, aqui finalizei as 5 carreiras de pontos baixos. Lembrando que a última ficou com 32 pontos. Notem que aqui acima, como nós pegamos o fio de trás para poder trabalhar, ficamos com o fio acima aparecendo. Nós vamos, desde a primeira carreira, nós vamos trabalhar sobre esses fios que ficaram acima do nosso trabalho. Eu vou pegar o fio novamente, vou colocar uma argolinha na agulha e vou aqui na primeira carreira aqui. Vejam que nós temos 8 fios. Vou aqui no primeiro e vou aqui prender com um ponto baixo. Vou subir agora 6 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vou aqui na mesma alça, ou seja, no mesmo fio do ponto baixo que ficou acima, prender com um ponto baixo. Vou no próximo aqui, introduzo a agulha, prendo novamente com um ponto baixo. Subo 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vou na mesma alça, ou seja, no mesmo fio onde prendemos com um ponto baixo, prendo novamente com outro ponto baixo. Nós vamos trabalhando dessa forma em todos os fios que estão acima, não só na primeira carreira, como na segunda, na terceira, na quarta e na quinta. Eu vou finalizar essa parte e volto com vocês com toda essa parte pronta para nós iniciarmos a parte das pétalas. Bom, daqui a pouco eu retorno. Bom, pessoal, aqui finalizei a parte do miolo, como vocês podem ver, ficou toda em relevo. E também falei para vocês trabalhar em 5 carreiras, mas na verdade são 4, porque a quinta nós vamos iniciar as nossas pétalas. Eu vou pegar o fio branco, vou colocar uma argolinha na agulha, vou pegar a minha peça, vou introduzir a agulha aqui em qualquer ponto,
e vou prender aqui com um ponto baixo. Vou subir agora 10 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vou pular aqui agora uma correntinha, duas. Na terceira, vou prender com um ponto baixo. E na sequência, nós vamos prender até chegar na primeira correntinha toda em ponto baixo, totalizando 8 pontos. E nós vamos trabalhar por toda a carreira desta forma como eu estou explicando para vocês. Prendi aqui o último ponto baixo, totalizando 8. Vou no próximo ponto da carreira de base, prendo aqui com um ponto baixo. Na sequência, vou no seguinte, prendo novamente com outro ponto baixo. Subo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pulo uma correntinha, duas. Na terceira, prendo com um ponto baixo. E mais uma vez, vamos trabalhar os pontos baixos até chegar na primeira correntinha onde iniciamos, totalizando 8 pontos baixos até finalizar. Chegando no final, nós vamos no próximo ponto prender com um ponto baixo. Venho aqui, prendo com um ponto baixo, vou no seguinte, outro ponto baixo. E vamos iniciar as 10 correntinhas e vamos trabalhar os nossos pontos baixos. Nós vamos trabalhar dessa forma por toda a volta da carreira, até chegar aqui aonde nós iniciamos. Volto com vocês com a carreira pronta. Finalizei a carreira dos miolos, prendi aqui no final com um ponto baixíssimo. Agora aqui no primeiro ponto do nosso miolo, vou fazer um ponto baixo, na sequência outro ponto baixo. Fiz dois pontos baixos, agora vou fazer dois meio ponto alto. Um. Dois. Vou fazer três pontos altos agora. Então, são um ponto alto. Dois. Três. Vou agora, dentro aqui do próximo ponto, fazer seis pontos altos no mesmo lugar. Um ponto alto. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Três pontos altos na sequência agora. Um. Dois. Três. Dois meio ponto alto. Um, dois, e dois pontos baixos. Um, dois. Vamos agora aqui na direção onde nós temos os dois pontos baixos, onde separamos um miolo do outro. Vou aqui no centro, vou prender com um ponto baixo. Agora, dois pontos baixos. Um, dois, dois meio ponto alto, um, dois, e três pontos altos na sequência. Um, dois, três. Vou laçar o fio, vou aqui no primeiro ponto acima,
Vou fazer 6 pontos altos no mesmo lugar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 pontos altos, agora um na direção de cada ponto de base. 1, 2, 3. 2 meio ponto alto. 1, 2. Vamos fazer agora 2 pontos baixos. 1, 2. Vamos prender agora entre os 2 pontos baixos que está na sequência. Dessa forma. Fizemos aqui 2 pétalas e nós vamos trabalhando os demais da mesma forma até finalizar a carreira. Eu vou terminar essa parte e quando estiver pronto eu retorno. Bom, pessoal, aqui finalizei a carreira das pétalas. Fiz o último ponto baixo. Agora vou no primeiro que iniciamos, introduzir a agulha e arrematar aqui com um ponto baixíssimo. Na sequência, vou puxar o meu fio um pouco aqui. Vou levar a minha agulha atrás, antes do cordão de corrente que nós fizemos no início. E vou levar a agulha após ele, levando ela lá atrás. Vou laçar o fio e vou arrematar aqui com um ponto baixo. Vou subir agora 1, 2, 3 correntinhas. Vou agora na próxima pétala, vou atrás dela aqui, antes do cordão, vou introduzir a agulha, vou levar ela lá atrás e vou laçar o fio e arrematar com um ponto baixo. Subo 1, 2, 3 correntinhas, mais uma vez, vou aqui atrás da próxima pétala, antes do cordão de correntes, levo a agulha lá atrás, passando por cima do cordão e arremato aqui com um ponto baixo. Nós vamos trabalhando dessa forma até finalizar toda a volta da nossa margarida. E assim que estiver pronto, eu retorno. Finalizada a carreira de alças, vou agora no primeiro ponto baixo onde nós iniciamos, vou arrematar aqui com um ponto baixíssimo. Na sequência, vou subir agora uma correntinha, vou no mesmo lugar, faço um ponto baixo. Vou na alça, vou trabalhar outro ponto baixo. Vou subir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vou pular uma correntinha, 2. Na terceira, vou introduzir a agulha, vou fazer um ponto baixo. Fora esse, vou trabalhar mais 7, totalizando 8. Fiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vou agora do outro lado, vou pular a alça, vou aqui onde tem o outro ponto baixo, vou trabalhar um ponto baixo acima. Vou na alça, faço outro ponto baixo, subo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pulo uma correntinha, 2. Na terceira, vou introduzir a agulha, fazer meu primeiro ponto baixo. Faço mais 7, totalizando 8. Fiz 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8. Pulo a minha alça e vou aqui onde nós prendemos com um ponto baixo, prendo novamente com outro ponto baixo acima. Vou na alça, faço outro ponto baixo. E vamos trabalhando dessa forma até finalizar a carreira, totalizando 16 miolos da nossa margarida. Bom, daqui a pouco eu retorno com a carreira pronta. Finalizada a carreira dos miolos, agora nós vamos no primeiro ponto baixo onde nós iniciamos a carreira. Vamos arrematar aqui com um ponto baixíssimo. Vou entre um ponto baixo e o outro, vou arrematar novamente com outro ponto baixíssimo. Vou subir agora uma correntinha, vou no mesmo lugar, faço um ponto baixo. Agora, nós vamos trabalhar toda a volta do nosso miolo, formando a nossa pétala. Vou trabalhar agora dois pontos baixos. Um, dois. Dois meio ponto alto. Um, dois. Vou trabalhar agora três pontos altos. Um, dois, três. Vou agora aqui acima, vou trabalhar seis pontos altos no mesmo lugar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Na sequência, nós vamos trabalhar agora três pontos altos. Um, dois, três. Dois meio ponto alto a seguir. Na sequência, vamos fazer dois pontos baixos. Um, dois. Vamos agora entre um ponto baixo e outro, aqui no meio, vou prender com um ponto baixo. Nós vamos trabalhar dessa forma, por toda a volta da carreira, igual nós fizemos aqui na primeira, totalizando as 16 pétalas da nossa margarida. Eu vou finalizar essa parte e já retorno com a carreira pronta. Aqui finalizei a carreira das pétalas, lembrando que atrás, onde nós fizemos as alças de três correntinhas, ficou entre meio as duas pétalas da frente. Automaticamente, nós fizemos a pétala de trás no meio das duas pétalas. Agora, nós vamos aqui arrematar com um ponto baixíssimo no primeiro ponto baixo onde nós iniciamos. Vamos puxar o nosso fio. Vamos aqui atrás, onde tem o cordão de 10 correntinhas. Vou passar a minha agulha de trás para a frente, antes dele e depois dele por cima. Puxar o meu fio e arrematar com ponto baixo. Vou subir uma, duas, três correntinhas. Vou aqui na próxima pétala, vou antes do cordão introduzir a agulha, vou por cima dele, vou lá atrás, busco meu fio e arremato com ponto baixo.
uma, duas, três correntinhas. E nós vamos trabalhando dessa forma por toda a volta da carreira em volta da nossa margarida até finalizar. Vou arrematar o nosso fio, deixar prontinho e vamos voltar iniciando a carreira das folhas. Bom, daqui a pouco eu retorno. Aqui trabalhei todas as minhas alças, como vocês estão vendo, trabalhei 16 alças. Lembrando que nós trabalhamos 16 pétalas e agora nós vamos trabalhar 16 folhas. Nós vamos iniciar pelo miolo. Eu vou pegar o meu fio verde, vou colocar uma argolinha na agulha, vou aqui na minha flor, aqui na direção de qualquer ponto baixo onde nós prendemos na pétala a nossa alça e vou fazer aqui um ponto baixo acima. Na sequência, vou na alça, trabalho outro ponto baixo. Agora, nós vamos subir 12 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Vou pular uma correntinha, duas, na terceira vou trabalhar um ponto baixo. Fora esse, vou fazer mais nove, totalizando 10. Fiz um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Agora, nós vamos no próximo ponto baixo, onde nós prendemos na pétala, vou trabalhar aqui outro ponto baixo acima. Vou na alça, trabalho mais um ponto baixo e subo uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Nós vamos repetir o mesmo processo onde nós fizemos aqui no primeiro miolo. Vamos trabalhar nos demais em volta de toda a nossa carreira das alças até chegar aqui onde nós iniciamos. Vou terminar essa parte e já retorno com esta parte pronta. Finalizada a carreira dos nossos miolo, agora vou aqui no primeiro ponto baixo onde nós iniciamos a carreira, vou introduzir a agulha e vou arrematar aqui com um ponto baixíssimo. Na sequência, vou entre meio, um ponto baixo e outro, introduzir a agulha aqui no centro e vou fazer um ponto baixo. Vou agora no miolo, no primeiro ponto aqui, nós vamos iniciar com dois pontos baixos. Um ponto baixo, dois. Na sequência, nós vamos trabalhar agora três meio ponto alto. Um, dois, três. Vamos trabalhar agora quatro pontos altos. Um ponto alto, dois, três, quatro. Vamos agora aqui acima, vamos trabalhar dentro três pontos altos. Um, dois, três. Vamos subir agora quatro correntinhas. Uma, duas, três, quatro. Vamos pegar as duas alças aqui do início
Vamos prender com um ponto baixo, formando um ponto picô. Vou agora, no mesmo lugar onde fizemos os três pontos altos, vou trabalhar mais três pontos altos. Um, dois, três. Na sequência, nós vamos trabalhar agora quatro pontos altos. Um ponto alto, dois, três, quatro. Vamos trabalhar agora três meio ponto alto. Um, dois, três. E vamos finalizar com dois pontos baixos. Um, dois. Ficando pronta uma das folhas. Agora, nós vamos aqui. No meio, entre um ponto baixo e o outro, nós vamos prender com outro ponto baixo acima. E vamos iniciar o mesmo processo que fizemos aqui na primeira folha, por toda a volta da carreira, em cada miolo, até finalizar. E volto com vocês com essa parte já pronta, para nós iniciar a outra parte do nosso caminho de mesa. Bom, daqui a pouco eu retorno. Bom, pessoal, aqui finalizei a parte das folhas da nossa margarida. Trabalhei aqui 16 folhas, ficando pronta essa parte. E do lado direito ficando dessa forma. Agora eu vou pegar o meu fio branco, vou colocar uma argolinha na agulha. Vou aqui em qualquer folha, no ponto picô, vou introduzir a agulha. Vou prender aqui com um ponto baixo. Vou subir uma, duas correntinhas. No mesmo lugar, no mesmo ponto picô, prendo novamente com um ponto baixo. Subo uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas. Vou agora aqui na próxima folha e vou prender no ponto picô com um ponto baixo. Uma, duas correntinhas. Vou no mesmo ponto picô, prendo novamente com outro ponto baixo. Subo novamente. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Vou na próxima folha aqui e prendo com um ponto baixo. Na sequência, subo duas correntinhas. Vou no mesmo lugar, no mesmo ponto picô, prendo novamente com um ponto baixo. Eu vou trabalhar dessa forma por 9 folhas e volto com vocês com essa parte pronta. Bom, pessoal, aqui finalizei a carreira. Trabalhei aqui na 9ª folha, no ponto picô, um ponto baixo, duas correntinhas e um ponto baixo. Vou laçar o fio agora, vou no primeiro ponto de base da folha. Vou trabalhar aqui meio ponto alto, arrematando as três correntinhas juntas. Vou subir agora uma, duas, três correntinhas. Vou virar a minha margarida. Vou agora laçar o fio. Vou aqui na alça de duas correntinhas, onde prendemos no ponto picô. Vou trabalhar aqui três pontos altos. Um ponto alto, dois, três. Vou subir agora três correntinhas. Uma, duas, três. Vou laçar o fio. Vou na mesma alça, trabalho mais três pontos altos. Um, dois, três. Vou subir uma correntinha. Vou aqui na alça de sete correntinhas, olhando pelo lado do avesso, não dá pra ter noção onde nós vamos entrar. Mas olhando pelo lado direito, vou contar aqui uma, duas, três. Na quarta correntinha, eu vou introduzir a agulha aqui, certo? Vou laçar o fio e vou trabalhar aqui um ponto alto.
vou subir uma correntinha, vou aqui no mesmo lugar, vou trabalhar outro ponto alto, formando um V. Vou subir uma correntinha, vou laçar o fio, vou na próxima alça de duas correntinhas acima do ponto picô, vou trabalhar três pontos altos. Dois, três. Vou subir agora três correntinhas, vou laçar o fio, vou no mesmo lugar, vou trabalhar mais três pontos altos. Um, dois, três. Subo uma correntinha, vou aqui na alça de sete correntinhas, vou contar pelo lado direito, vou laçar aqui primeiro o fio, vou contar uma correntinha, duas, três, na quarta aqui, pelo lado avesso, vou introduzir a agulha e vou fazer um ponto alto. Uma correntinha, vou no mesmo lugar, faço outro ponto alto, fazendo um ponto V. Vou subir uma correntinha, vou na próxima alça e inicio os meus três pontos altos, seguido de três correntinhas, mais três pontos altos. Eu vou trabalhar dessa forma por toda a volta da carreira e retorno com vocês com a carreira pronta. Carreira finalizada, trabalhei meu último leque sobre o ponto picô da última folha, agora vou laçar o meu fio, vou aqui depois do picô, no primeiro ponto de base, vou fazer um ponto alto. Vou subir uma, duas, três correntinhas. Vou virar a minha margarida para o outro lado. E vou agora trabalhar sobre a alça de três correntinhas, três pontos altos. Um, dois, três. Vou subir uma, duas, três correntinhas. Laçar o fio, vou na mesma alça, mais três pontos altos. Um, dois, três. Vou subir uma correntinha, vou aqui na direção do V que nós fizemos da carreira de baixo, vou aqui na alça de uma correntinha, trabalhar um ponto alto, uma correntinha, mais um ponto alto, fazendo outro V. Vou subir novamente uma correntinha, vou na alça de três correntes aqui, trabalho três pontos altos, um, dois, três. Subo três correntinhas e trabalho novamente dentro da alça, mais três pontos altos. Um, dois, três. Vou subir agora uma correntinha, laçar o fio, vou dentro do próximo V, trabalho um ponto alto, uma correntinha e mais outro ponto alto, formando outro V. Subo uma correntinha, vou na próxima alça de três correntes, trabalho três pontos altos, dois, três. Três correntinhas, mais três pontos altos na mesma alça. Um, dois, três. E nós vamos trabalhando dessa forma por toda a volta da carreira, até totalizar aqui as nove folhas. E fora essa carreira, contando com a primeira, são duas, vamos trabalhar mais três. Finalizando essa parte, que vão inteirar cinco carreiras de leques, eu retorno para nós darmos continuidade. Aqui finalizei a carreira de leques, vou subir agora uma correntinha, duas, três, um ponto alto. E vou trabalhar na direção de cada ponto alto de base, um ponto alto. Aqui onde nós temos as três correntinhas, vamos trabalhar três pontos altos. E na direção dos três pontos altos, vamos trabalhar um ponto alto acima de cada um. Então, aqui são três, vou trabalhar um, no seguinte dois e
no próximo 3. Na alça, vou fazer 3 pontos altos. 1, 2, 3. Na sequência de 3 pontos altos, seguinte, um ponto alto acima de cada ponto de base. Trabalhei desta forma na primeira fileira de legs e vou trabalhar nas demais da mesma forma. Agora aqui aonde nós temos uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto e uma correntinha, vamos trabalhar um ponto alto aqui na direção da correntinha, um ponto alto na direção do ponto de base, que no caso é o ponto alto. Aqui na alça de uma correntinha, vamos fazer um ponto alto. No próximo ponto alto de base, vamos trabalhar um ponto alto acima. E na correntinha, outro ponto alto. E vamos trabalhar na direção dos V's, da mesma forma que fizemos aqui no primeiro. Nós vamos trabalhar por toda a carreira, até chegar aqui na direção da última folha. Eu vou terminar essa parte, ficando pronto, eu retorno. Bom, pessoal, aqui finalizei a carreira de pontos altos. Agora, nós vamos iniciar a próxima carreira no fio na cor do miolo. Vou colocar uma argolinha na agulha. Vou pegar a minha peça aqui no início, onde nós fizemos 3 correntinhas como um ponto alto. Vou pular uma correntinha, 2. Na terceira, vou introduzir a agulha e prender com um ponto baixo. Vou subir 1, 2, 3 correntinhas, um ponto alto, ou na direção do mesmo ponto, vou fazer outro ponto alto acima. Vou subir uma correntinha, vou no segundo ponto alto de base, trabalho 2 pontos altos no mesmo lugar. 1, 2. Vou subir uma correntinha. Vou no próximo ponto alto, trabalho mais 2 pontos altos acima no mesmo lugar. E nós vamos trabalhando dessa forma por toda a volta da nossa carreira até chegar na direção da folha do outro lado. E volto com vocês com a nossa carreira pronta. Aqui finalizei a carreira, lembrando que nas carreiras de leques, a primeira carreira trabalhei do lado do avesso, a segunda do lado de cima e fomos intercalando até chegar aqui na quinta carreira. Já na carreira de pontos altos, trabalhamos na parte de cima e essa aqui terminamos também. Agora vou virar a minha margarida do lado do avesso, nós vamos trabalhar deste lado aqui, vou pegar o meu fio. Vou colocar agora uma argolinha na minha agulha, vou pegar a minha peça, vou aqui onde nós prendemos na folha, onde temos uma alça pequena, nós vamos prender aqui com um ponto baixo, no próximo outro ponto baixo. Aqui, como esta alça é maior, nós vamos colocar aqui presos 2 pontos baixos, no seguinte mais 2. Mais 2. No próximo, mais 2. Esse daqui é pequeno, vamos trabalhar apenas um ponto baixo. E aqui na alça da última carreira, outro ponto baixo. Vamos agora na primeira correntinha do primeiro ponto, trabalhamos um ponto baixo. E agora aqui na alça, nós vamos trabalhar um ponto baixo. 2, meio ponto alto, 1 ponto baixo, finalizando nesta alça. Vou na próxima, 1 ponto baixo, 2, meio ponto alto, 1 ponto baixo. Fora esses 2, vou trabalhar mais 8, totalizando 10 lequinhos. Essa parte
e volto com vocês com essa parte já pronta. Aqui finalizei os meus 10 leques pequenos. Nós estamos do lado do avesso, vou virar para o lado de cima, vou dobrar aqui essa parte, deixando apenas um leque pequeno sem dobrar. Vou pegar agora minha agulha, vou aqui no leque anterior, no ponto baixo aqui do lado esquerdo, vou prender com outro ponto baixo, formando a nossa primeira flor. Depois eu vou pegar uma agulha de tapeçaria e vou estar prendendo ela com os pontinhos na parte de baixo, não só nessa, mas nas demais também. Vou virar agora do lado do avesso novamente, vou na próxima alça, trabalho um ponto baixo, dois meio ponto alto, baixo aqui finalizando. Vou no próximo, trabalho um ponto baixo, dois meio ponto alto e finalizo com um ponto baixo. Nós vamos trabalhando dessa forma até totalizar 14 lequinhos e volto com vocês com essa parte pronta. Aqui finalizei os meus 14 lequinhos, ou seja, meus 14 leques pequenos. Estou do lado do avesso, vou virar para o lado de cima, vou dobrar desta forma, deixando sobrar 5 leques pequenos aqui do lado esquerdo. 1, 2, 3, 4, 5. Vou dobrar aqui, vou aqui na ponta, no primeiro ponto baixo do meu leque, vou prender aqui com um ponto baixo, formando a nossa segunda flor. Vejam que ficou uma flor separada com 5 leques pequenos. Estou do lado de cima, vou virar agora novamente do lado do avesso, vou aqui na próxima alça, vou trabalhar um ponto baixo, dois meio ponto alto e finalizar com um ponto baixo. Fora esse, vou trabalhar mais 13 leques pequenos, formando novamente outra flor com a separação de 5 leques. Vou trabalhar por toda a carreira dessa forma até finalizar. E aqui na ponta tem que sobrar um leque. Terminando essa parte, eu retorno. Bom, pessoal, aqui finalizei a carreira, terminei minha última flor, deixando um leque na ponta. Agora, vou emendar com a outra peça que já deixei pronta. Nós vamos colocar ela aqui na ponta com a outra. E nós vamos iniciar aqui a emenda pela folha. Eu vou introduzir a agulha bem aqui. Vou arrematar aqui com um ponto baixo. Agora, eu vou pegar um alfinete. Notem que aqui está a flor com a ponta da folha. E aqui nós vamos ter que fazer a mesma coisa. Então, eu vou pegar um alfinete só para não perder a noção de onde nós temos que terminar. Eu vou alfinetar aqui. Vou dar uma esticada. E agora, nós vamos iniciar a emenda. Nós vamos emendar com os pontos baixos. Vou introduzir a agulha aqui debaixo do ponto alto da última carreira. Vou fazer um ponto baixo. No próximo, vou fazer dois. Um, dois. Na sequência, vou trabalhar aqui agora mais dois pontos baixos. Um, dois. Vou agora do outro lado, mais dois pontos baixos. Deixa eu fazer melhor aqui. Um, dois. Vou aqui do outro lado, mais dois pontos baixos. Um, dois. Vou aqui no próximo, outro.
trabalhar aqui mais dois pontos baixos. Um, dois. Como eu já sei que eu tenho que terminar na folha aqui junto com a flor, eu vou finalizar aqui agora nessa ponta de cá, introduzindo a agulha aqui do outro lado. Deixa eu ajeitar melhor. Novamente pego, faço um ponto baixo aqui, introduzo a agulha aqui na folha onde nós iniciamos e aqui do outro lado. Laço e passo entre os dois. Deixa eu ajeitar melhor aqui, tá apertado. Passo aqui e na folha e arremato novamente com ponto baixo. Arrematando mais uma vez, vou cortar o fio. Ficando pronto essa parte. Depois vou dar o acabamento, o caminho todo. Vou prender as nossas flores. Como estão essas daqui? Eu vou terminar essa parte, vou arrematar todinha com agulha de tapeçaria por debaixo e volto com vocês com o nosso caminho já pronto. Bom, daqui a pouco eu retorno. Bom, pessoal, finalizado o nosso caminho de mesa com a agulha de mão e o barbante. Apliquei todas as flores, unindo a parte de baixo, ficando bem firme. Eu espero que vocês tenham gostado desta videoaula. Se gostaram, clique aí no canal em gostei. Compartilhe este vídeo nas redes sociais. E também, se alguém ainda não se inscreveu no canal, se inscrevam, pessoal. Será um prazer tê-los aqui. Bom, por hoje é só e até a próxima videoaula.